Pera, antes de começar o vídeo, galera, eu tenho aviso aqui bem rápido pra vocês. Dias 3 e 4 eu vou estar na BGS, beleza? Lá em São Paulo. E outra coisa também é que eu vou fazer um encontro de inscritos dia 3, se eu não me engano. Dia 3, no sábado de manhã. Às 11 horas da manhã, beleza? Lá em São Paulo. Antes um pouco da BGS e depois eu vou ir pra BGS ainda. Eu vou fazer junto com o John, o Sniff, uma galera aí. Tá aí na descrição o link da página do Facebook pra você confirmar sua presença, mano. Confirma lá, deixa seu número. É isso, vamos pro vídeo que é Clutch Scream. Bora 1000 likes. É nóis, valeu, falou e fui. Vai, fica esperto. Eu vou pegar o do meio, Eu vou pegar 20 segundos. 20 segundos. Vai rápido. 20 segundos. Cheguei. Tô gravando, mano. 120 FPS. GG, mano. Tem muito cara no meio. Vai pras pontas que tem muito cara aqui no meio. Sim, relaxa. 4, 3, 2, 1, spawnou. 3, 2, 1 e spawnou. Espada. Bota. Meu Deus, não peguei nada. Calça. Outra calça, quem quiser uma calça me fala. Bota aqui. Peitoral, bota. Me dá uma calça aí, eu não tenho nada. Eu não tenho arma reserva, não deu pra pegar. Ah, velho, tem cara aqui já. Eu já tô focando na lava aqui, galera. Peguei nada. Fake, vem pra mim, eu tenho uma calça pra você. Opa, aqui, toma aqui. Joga. Boa. Vai. Essa porra. Esse aí, Pedro, do nosso time? Não. Eu tô contra o vizinho. Vai. Aí, galera, deixa eu pegar o vizinho. Vamos lá, deixa eu pegar o vizinho. Não queria falar nada aqui, mas esse cara ficou fudido, mas foda-se, eu vou matar ele aqui. Ele é bem... Ah, mano, o cara... Esse daqui que relogou mesmo. Ele tá muito logado. Cadê? Que para. Nossa, ele tá fudido! Realmente fudido. Não tá faltando nada pra ele ficar... Nossa, agora... Matei! Easy. Me ajuda, Fake! Sou fake, passa a corda, eu preciso de itens. Calma aí. Me ajuda, galera! O cara passa tá fudido. Corda. Eu tô aqui. É, 66... Alguém me ajuda. Ó, Foster, dá item. Puta merda! O cara já morreu. Me ajuda aqui, galera! Eu vou morrer. Meu Deus. Mentira, morrer eu não vou, mas o cara tá fudido. Aí, galera, pra quem tá full gold aqui, ó, olha pra mim agora, por favor. É claro, né? Eu te dei item, ó. Cabeça de... Não, eu fiz uma jogada de estratégia aqui. O cara... Não tinha nem como tancar o cara também, coitado. Jogada de estratégia, tá ligado? É, mó jogadão. Morreu. Deixa eu pegar os itens. Na moral, posso ter um mito da Insta Damage. Pode falar aí, na moral. Eu também matei na Insta Damage. Já acabou, já? Já acabou? Mentira. Não, tem esse... Já acabou, né, velho? Tem esse Facoringa. Deixa eu contra ele. Eu contra tu. Deixa, porque eu tô gravando. Eu tô passando demais, mano. Pensei que ia ser um pouquinho mais difícil. Eu só achei que isso aí ia ser legal, hein, mano. Desculpa falar, mas... Aí, galera, quem quer minha kill? Já vou sair aqui da partida. Quem quer minha kill, por favor? Vai. Dropa os itens aqui. Cadê o cara? Deixa o carinha pegar, né, o filho da... Nossa, agora te vi. Matei o ladinho, vem. Agora te matei o ladinho. Sai. Nossa, é foda. Nossa, é foda. Não é muito match, na moral, velho. Vem, pode vir. Pode vir três no mini, pelado. Ai! Quem colocou lava? Pode. Foi mal. Falta um cara ainda, seus medonhos. Sai, Tex. Tem um cara ainda, mano. Tem um cara? Ai! Morreu. Ó. Assim que você... Morreu. Chama de... Tinha muito lixo no inventário. Opa, bom dia, senhor. Deixa comigo. Deixa comigo aqui, galerinha, mais um dia de trabalho. Dá licença, sai, mano. Não põe água, mano. Olha a merda que os caras fazem, mano. Nem parece que joga Minecraft. Sai, mano! Sai, velho. Saco, velho. É um V1, mano. Você não sabe que é um V1?
galerinha. Já foi aquela lava. Ah, não, mas compartilha o Fujima aí com nós. Que Fujima? Não tô nem Fujima, velho. Tá, não. Ai, caralho, quase morri. Cara, ô, Duvid, se dro... Opa, na moral, dessa calça aí. Na moral, não fiz nada. Quem mataram alguém dele já? Ganhamos já. Ganhamos, velho. Tira a água, velho. Ô, quem colocou essa água, velho? Tira essa já bosta. Ganhamos, mano. Vai que joga bem. O cara tá muito em choque, velho. Vão se matando já vocês dois, pra de agilizar um pouco. Ô, não, Matt. Quebra aqui. Vão se matando já pra agilizar aí. Faz demais. Eu tava pensando em fazer trap com esse cara, mas acho que vai ser muito... Bora, bora. Bora, bora, parece que o jogo virou, né? Vou estuprar alguém sim lá no... Calma aí, galera. Vou estuprar o vizinho no Battle. Ai, caralho. Quem tá colocando lava em tudo aqui, mano? Lava tá voando aí. O outro ali. Sobe aqui. Meu Deus, mano. Tira essa merda, velho. Quem tá fazendo isso? Eu qual tô foi? Tirando, mano. Eu tô tirando, relaxa. Tô tirando. Porra, você é muito... Ô, será que eu pulo e ia fazer MLG, velho? Vai, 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 vai. Vai logo, só pra agilizar. Vai dar merda. Vai dar merda. Ó, não, Matt, ó. Olha como isso é muito MLG. Vou até dropar o balde, ó. Vamos ver, vamos ver. Porra, não aí não. O cara vai pegar os itens, velho. Meu Deus. Ian, quem disse que eu vou morrer? Pule no canto, então. Sei lá. Caralho, o moleque joga bem. Joga mesmo. Jeff. Jeff aí, mano. Faleceu? Yeah. Morreu? Faleceu. Pronto. Um, dois, três, vai. Meu Deus. Ah, você quer vir em mim? Ah, você quer vir em mim? Beleza. Eu quero vir nele. Então foca ele. Ah, não, meu Deus. Que dano. Dá muito dano, dá muito dano? Dá. É muito dano. Olha o cabelo do cara, olha o cabelo do cara. Já tá tirando meio coração pra mim. Oh, dá muito dano, dá muito dano, tá dando muito dano. Meu Deus. Ó, vocês escolhem. Se focar você mesmo. Vai ser você mesmo, parça. Vocês escolhem, tá ligado? Eu escolhi. Eita! Ah, meu Deus! Era sem essa espada. Vai, não. Não. Ah, ele quer ser apelão. Não, ele quer ser apelão, ô Matt. Ele, não, vamos... eu não vou ser. Eu não, vou não, ser. Vamos ter que se. Vamos dar uma sintonizadinha na cabeça dele, Matt. Vai lá. Bora. Vamos dar uma sintonizadinha só pra ele ficar esperto. Só ciente, só. Caraca, mano. Ô, que ninho que tá tomando. Eu? Pode. Já gastou o Minecraft. O cara tinha de toda vez, velho, que lixo. Nossa, ele tava muito apelão. Só foca, só foca, que ele não merece sobreviver. Caralho, que dano. Só foca, só foca. Meu Deus, essa espada deu muito dano. Eu fiquei com dois corações, três, não sei, não vi. Caraca, dois, três, não vi. É que o autossopro tomou aqui automático. É, óbvio. Sabe como é? O autossopro é automático mesmo, né? Então. Manual. Nossa, esse Texas é mó ruim. Meu Deus! Sai fora, sai fora! Ah, desculpa. Foca ele que ele é o espertinho. Ele é o cara. É. Ele tem maçã! Não, ele é muito viado. Ele é muito. Nossa, ele ainda pediu item de Dima, que cuzão! Ah, não. Ô, oh, eu só pedi porque eu não tinha, viu? Um cura! Um cura! Nossa! Meu Deus, não morre no mod, Matt! Por favor, fica aqui pra me ajudar. Eu tanco. Meu Deus. Tira, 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 tira. Meu Deus. Tirei. Ah, que pena, não é mesmo? Que pena, amigo.
Eu tirei ele, tirei ele, tirei ele. Meu crepe no chão. Só tem um, otário. Quem disse que eu não tinha do outro? Ah, só vale um pack, hein, ô. Só vale ué, um era pack. Só um pack. Eu tinha um pouquinho do cogumelo marrom, cara. Como que sobrou, seu viado? Não tem como. Foca ele. Não, ele tá muito esperto pro meu gosto. Ele tá muito... Não, ele tá muito... Ele tá muito estranho pro meu gosto. Ainda tem um Ender focando ele. Ai, não. Eu bati no Ender. Ferrou. Ah, velho, eu vou... Ah, oh, mano. Tá difícil aqui, né, meu Deus. Sai, Enderman. Sai, Enderman. PVP com o Enderman. Matei. Easy peasy. O cara foi feito, velho. Ah. Easy. Easy. Já vem pra você. Easy. Nossa, o combo do Pena, rapaz. Eita, muito bem. Nossa, os caras é mó legal, né, velho? Beleza. Eu ainda não fiz meu recraft. Eu também não. Meu Deus, taca boa. Ela ele taca a espada boa, a famosa. Ele taca a famosa. Ele taca... Relaxa. Eita! Dropei, relaxa. Ele taca a famosa espada boa. Você pegou o recraft, seu lixo? Não, eu já tinha. Ah, tá. Tá louco? Mano, vocês gastaram um pack de recraft, meu, velho. Óbvio, só tinha um pack. Meu Deus. Que dano. Vem, moleque. Famoso Sharp. Famoso combo. Famoso combo, bom. Famoso de KB. Famoso cringed. Ô, oh, como a gente tá mais rápido, verdade, minha vida. Eu queria... Mano, sou fake no final, mó triste. Por que vocês estão me focando? Eu sou tão legal. Você tava mó AP, ô vagabundo. Ah, o que que eu tava AP, velho? O que que eu tinha? Você tinha a famosa. O que que você tinha? A famosa espada boa, a famosa maçã dourada. Ô, combo do Pedro na parede. Eu não tinha nada disso, você não consegue provar. Easy peasy, levou os 15, GG, galera. Deixa seu like aí, o canal dos participantes aí do clã tá na descrição. É nóis, valeu, dá tchau aí, galera. Dá tchau aí, gente. Falou, galera. Tchau.